voltamos agora para eu conversar com uma mulher que eu sou super fã, que fez uma diferença no trabalho dela lá apresentando a chegada do Papai Noel no Miller, que foi a coisa mais linda do mundo que eu já vi. Ao meu olho nu. Kátia Siqueira, seja bem-vinda, meu amor. Obrigada, Renata. É um prazer estar aqui. Realmente foi bem bacana aquela apresentação, né? Nós até tô com a camiseta aqui, né? Que a gente tá lançando o CD do Coral. Daí foi uma pré-estreia de lançamento ali no Shopping Miller. Foi muito bacana. Foi lindo demais. Mas 110 crianças lá. 110 crianças cantando. No palco estavam sempre... Gente, sim, do céu. Foi lindo demais. Mandar um beijo pro pessoal do Shopping Miller também, que sempre trata a gente com o maior carinho. Aí mandaram lá o convite pra gente ir, então ficou encantado com as crianças cantando. E tinha uma menina que me chamou muita atenção, Kátia, que ela tava na tua direita, na tua esquerda, na minha direita, na tua esquerda, que tem síndrome de Down e maravilhosa. Sim. Ela canta tudo, ela é minha aluna desde bebê. Gente, eu fiquei encantada. Ela memoriza todas as letras, as coreografias. A mãe fala que a diferença na vida dela é a música. Ai, gente. Realmente é uma coisa que faz muito bem, né? Olha o quanto a música transforma a vida das pessoas. E aí, tu vai aproveitar essa época de Natal aí pra se encantar cada vez mais, tá? Tem um monte de apresentação aí na Harmonia Lira, que é claro, a Arte Maior vai estar se apresentando, então, nesses espetáculos, então, Kátia. Então, vai ter uma apresentação extensa, começando a partir de amanhã com o musical A Lira Encantada. Todo mundo me pergunta o que é A Lira Encantada. Então eu vou falar assim, discorrer brevemente. A Lira Encantada vai contar a história de vida da Harmonia Lira, gente. Ai, que lindo! Que a maior parte da comunidade de Joinvilleense não conhece, não sabe quanta coisa maravilhosa aconteceu ali dentro. E por que que essa sociedade foi criada tantos anos atrás, 162 anos. Olha isso! E nós vamos estar assim, ó, lógico, é Natal. Então, o musical, ele é todo permeado do Natal, mas nós vamos trazer fatos para a comunidade, como, por exemplo, a primeira festa das flores, e várias delas foram feitas dentro da Sociedade Harmonia Lira. Isso, eu não sabia. Sim! Ah. Mais uma. É. O primeiro e o segundo festival de danças aconteceu dentro da Harmonia Lira. A Harmonia Lira foi a coprodutora do Festival de Danças. Olha que demais, gente. Eu juro que eu não sabia. Então, vale a pena ir para conferir, porque os quadros estão maravilhosos. A gente está com a direção cênica do Lucas Davi. Vários atores. Nós vamos ter, em média, 120 pessoas trabalhando por dia. Olha. 90 em cima do palco. Então, são muitos músicos, uma equipe técnica imensa. Tem iluminação apropriada, tá divino, assim, ó. A gente que tá ali envolvido e tem aquele olhar crítico, né? Porque quer que tudo aconteça, sempre acha que tem que melhorar um pouco. Mas os pais que estão lá assistindo, já, eles falaram, sem ver tudo, já estamos vislumbrados. Só o ensaio, sem ter nem o cenário pronto. Isso. Ali. Então nós vamos ficar em cartaz de 26 a 29 dentro da Harmonia. Dentro da Harmonia, a capacidade é pequena. Tá. Então, quem ainda não retirou o ingresso e tem muito desejo de assistir, e se não conseguir pelo site, pode ligar na Escola de Música Arte Maior. Ah, pode pedir pela escola. De 26 a 29 de novembro. Isso, agora, Kátia. É dentro. Dentro da Harmonia. Às 20 horas. Tá. E isso ali, gente, vocês vão ter toda a programação completa no site da Escola Arte Maior. No site da Arte Maior e também no site da Harmonia Lira. Tá. Só entrar, Natal da Harmonia. Daí lá tem tudo o que vai acontecer. Nós vamos ter eventos de 26 a 29. Depois nós vamos ter o tradicional Natal da Sacada, 3, 4 e 5. Vamos rezar para não chover, né? Não vai chover. Vai estar todo mundo de guarda-chuva se chover, mas tomara que não chover. O Natal vai acontecer do mesmo jeito, ele só muda de lugar. Ele sai de fora, vai para dentro. Tá. Né? Mas daí sem cadeiras, porque a população, a gente tem que receber várias pessoas. Daí é porta aberta. Entendi. Tá? Mas nós vamos acreditar que São Pedro vai nos ajudar. Vai, todos os anos ele tem nos ajudado e esse ano não vai ser diferente, né? 3, 4 e 5. Tá. Daí no dia 6, lá na Harmonia, vai também ter o Natal da Disney, que é o grupo de dança da Liliana Vieira. Ai, linda! Vai ser super muito bonito. Festival. Depois, nos dias 10, nós vamos ter um musical chamado Retratos, que daí ele vai falar um pouco da vida da gente.
Vai mostrar quadros muito importantes, coisas que acontecem no nosso dia a dia e a família, tanto o lado profissional, o lado de posicionamento, as tristezas, né? Uma reflexão sobre a vida, vale a pena conferir, vai ser muito lindo. E no dia 11 nós encerramos com o vocal Vox Camerata, é um coral. No total, 12 apresentações vão acontecer dentro da Harmonia. 12. A Harmonia Lira, ela fez toda essa programação que começou dia 20, né? Então a gente já tá vindo. O nosso ingresso é solidário, mas tem que ser retirado no site. Só a sacada que não, que é aberta ao público. A sacada, enquanto couber a gente ali na rua, a gente tá por ali. Mas para os espetáculos, gente, é 2 quilos de alimento não perecível e você precisa tirar o seu ingresso pelo site, como a Kátia está explicando. No site, tanto da escola quanto da Harmonia? Tanto da escola quanto da Harmonia, porque já direciona, né? A data que quer ir, daí já pega ali. Tá? Porque, assim, tem os assentos e não pode, dentro do clube, não pode ter pessoas em pé. É que nem num cinema, que nem num teatro. Tem que sentar. Deu a capacidade. Fechou, então não vai ficar de fora, né, gente? Mas tá lindo, vale a pena conferir. As crianças estão maravilhosas, estão cantando muito. Eu imagino. Né? E esse, quero te contar que no dia do lançamento do CD, que aconteceu sexta-feira, um dos compositores que nos cedeu 3 músicas de direitos autorais para o nosso CD, paulista, estava em Joinville para prestigiar o coral. Ai, que coisa mais linda! E volta amanhã. Porque se encantou, se apaixonou e quer vir conhecer o trabalho agora num formato musical. Olha, porque ali lindo. Foi uma apresentação de coral mesmo, né? Nós cantamos todo o CD. Foi muito bacana. Olha também. Que lindo, gente. Não perde esses espetáculos, tá? A gente diz que é gratuito porque você não vai gastar nada, gente. Você vai pegar 2 quilos de alimento não perecível, retirar o teu ingresso lá no site ou da Escola Arte Maior ou da Harmonia Lira e participa dessas apresentações aí de Natal, tá? Não perde. Ah, Renata, não consegui anotar tudo que a Kátia falou. Lá no site da escola tem tudinho. Todas as datas ali. Te programa e não perde essa. Kátia, obrigada de coração você ter vindo aqui contar isso. Obrigada pra gente. Obrigada a vocês, imagina, né? Por dar esse espaço pra gente poder divulgar, que é super importante a presença da comunidade. A gente tá fazendo isso para a comunidade de Joinville. É isso. Tá? Não percam essas apresentações, vocês vão se encantar. Essa época é mágica, não é? Com certeza. Abre teu coração aí, ó, já. Ai, tô brigada com alguém da família. Já manda um ingresso pra ele ali, ó. Pedidinho de desculpa, sabe? Já leva junto, não é? Né? Vamos lá. Ah, então, eu vi essa apresentação, lembrei de ti, vamos lá junto. Sabe que, ó, só amor. E a gente tá sempre com o coração cheio de amor pra te receber aqui. Então, muito obrigada. Obrigada, meu amor.